Band Entrevistas. Oferecimento Cressol. Vem junto. Somos a Cressol. Muito bem, estamos aqui para mais um Band de Entrevista desse sábado e dessa vez vamos entrevistar o empresário e vice-prefeito de Maringá, Edson Scabora. Contar um pouquinho da história dele e também da Escola da Educação, né? Que quase que começaram juntos em Maringá. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Carlinhos. Bom dia a todos da nossa TV Band. Ô Edson, você nasceu em Maringá? Eu nasci em Paraíso do Norte, uma cidadezinha pertinho aqui. 70 quilômetros de Maringá. Cidade maravilhosa também, né? Nossa, é um amorzinho de cidade, muito bem cuidada, inclusive, né? Mas eu nasci em 62, vim para Maringá em 65, Carlinhos. Então, 3 aninhos eu já estava pisando no barro vermelho. Cresceu aqui, então? Cresci em Maringá, desde os 3 aninhos de idade, né? E assim, viu Maringá se transformar, né? Cara, hoje eu falo assim, que a nossa molecada, ela não conhece a cor do barro de Maringá. Nem sabe se é barro, se é areia, né? Não, eu vi. E eu me lembro que aquele sapato Vulcabras, você já também deve ter usado sapato Vulcabras, né? A gente andava naquelas ruas. Era coisa de rico aquilo lá. Coisa de rico, é. Não, só tinha Vulcabras também, né? Não tinha, é, não tinha muita opção. Ou Conga, né? Conga. Era Vulcabras, Conga e o Fusca, né? Que chute. O é. Que chute também. Que chute também. Mas o que chute era pra gente rica. É. Eu, meu sonho é ter um que chute, nunca consegui ter, né? Hoje até a gente poderia mais, né? Já tem outras. Das questões, né? Mas eu me lembro que poucas ruas em Maringá eram asfaltadas, né? A catedral estava em construção, né? Eu brinquei, inclusive, na construção da catedral, a gente brincava ali nas obras ali. Enfim, a gente viu essa cidade, né, se desenvolver desde pequenininha, porque em 65, acho que tinha uns 30 mil habitantes em Maringá, né? Hoje é 465 mil habitantes. É uma cidade, é a melhor cidade do Brasil, né? Então, assim, em termos de qualidade de vida, né? A gente viu tudo isso acontecer, né? Ser construído, né? Nós estamos aqui num pedaço da sua história, né? Do Colégio Anglo, né? Desde 1988. Eu fundei o colégio em 88, tinha acabado de me formar. Já era o Anglo, não? Não, era Colégio Drummond. O nome Drummond em homenagem ao poeta que tinha falecido em 87. Então, um dos maiores poetas brasileiros, né? Então, foi uma homenagem ao Carlos Drummond de Andrade, o nome Drummond. Mais tarde, que a gente fez uma parceria com o Sistema Anglo de Ensino, e numa época foi Anglo Drummond, e hoje é só Anglo, em função de marketing, né? Dessas questões de mídias e tal, fica mais fácil só ser Anglo. Você sempre sonhou em ser professor? Como é que foi isso? Não, eu me formei. O sonho era ser médico, né? Eu prestei por 2 anos medicina em várias cidades do Brasil, né? Rio de Janeiro, lá em Curitiba, Santa Catarina e tal. Mas eu passei aqui em Maringá em engenharia química e me formei. E um ano antes de me formar que eu abri o colégio. Na época, apenas cursinho pré-vestibular, né? E em 88, nós abrimos o cursinho. Em 1990, que eu abri o colégio, o ensino médio e o ensino fundamental. Então, aqui hoje é do 6º aninho até o 3º ano. E lá atrás era assim também, não? Lá atrás, desde 1990. Em 88, era só o cursinho vestibular, né? Aí, em 1990, que a gente também montou o colégio, né? Escola mesmo, né? Mas você não se formou professor, então? Primeiro. Quem forma em engenharia química ou civil, mecânica, enfim, qualquer engenharia, né? Te dá condições de você dar química, física e matemática. Então, eu passei 35 anos em sala de aula ensinando química, física e matemática. Que bacana, que bacana. Ô Edson, engraçado, né? Você está aqui, nós estamos no colégio, né? Aqui até agora há pouco passou a criançada aqui isso, conversando. Parte da tua história, você imaginava que lá atrás ia ficar desse jeito? Porque você não começou sozinho, né? Eu comecei com um sócio, com o Vander, um amigão até hoje, meu irmão praticamente, né? E em 1990 nós abrimos o colégio também aqui, né? E também em Cianorte, sabe? E deu certo lá e aqui e tal. E chegou um momento que ele casou, eu casei,
e os filhos de lá, filhos aqui e tal. Aí nós resolvemos, ó, já que você está em Cianorte, a tua esposa é de Cianorte, né, você fica em Cianorte, eu fico em Maringá, a gente vê o que, né, quanto vale cada uma, escola e tal. E aí nós separamos, mas assim, amigavelmente, é meu amigo até hoje, um grande cara, a escola está muito bem lá, também está muito bem em Maringá, enfim, acho que deu tudo certo. Como foi montar essa escola no começo? Como que... Rapaz, é até uma história bonita. Eu tinha ganho da minha mãe, em 85, uma moto CG. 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 Né? Aquelas, né? Arredondinha ou quadrada já? Arredondinha. Na época era, né? Nossa, não existia outro tipo de moto, né? Era só o Fusca e a CG. É. E a CG daí tinha a Yamaha, mas era ruim demais. Era ruim demais, dois tempos, era, né, e tal. E aí, rapaz, ela me deu essa moto para mim ir da minha casa até a faculdade, né? Aí, um dia, aí nós resolvemos, eu e esse meu sócio, dois duros, eu era professor, né? Nós dois éramos professores de cursinho, entendeu? E aí, o que aconteceu? A gente resolveu montar o nosso cursinho, né? Para isso, eu teria que vender a minha moto, ele também vender a dele. Ele tinha uma, na época, inclusive, surgiu aquela 250 trail, sabe? Né? Motona e tal, né? Ele vendeu a moto dele e eu vendi a moto minha. Só que eu não avisei minha mãe, cara. Aí quando eu cheguei em casa, cadê a moto? Rapaz, eu vendi porque eu vou montar um colégio, vou montar um cursinho, né? Rapaz, ela quase me bateu, né? E hoje aquela moto CG virou o Colégio Ângelo Drummond. Que bacana, que história. E quantas pessoas você conseguiu transformar a vida, né? Depois do colégio. Por esta escola, Carlinhos, passaram mais ou menos 30 mil alunos. Então foram 30 mil pessoas, inclusive o teu comercial foi meu aluno. É, o Júlio Lande. Júlio estou aqui, mas o Júlio era tudo fundão, né? Tá, aquela história toda, né? Mas passou muita gente por aqui, muitos médicos, engenheiros civis, advogados, administradores, enfim, todos os cursos possíveis de imaginar hoje, né? Estão aí já no mercado de trabalho. Já estou começando a receber netos dos meus alunos. E aí você cai, poxa vida, já estou ficando velho, né? O avô estudou aqui, está vindo agora os netos estudarem. Um grande empresário você é. E aí resolveu entrar na vida pública, na vida política. Vida política, é. Como é que foi essa ideia? Um acidente de percurso na minha história, sabe? Porque eu nunca imaginei político. Eu te conheço de outros caminhos, de pois algumas palestras. Então, palestras, né? Dava muita palestra na região toda aí e tal. Pais e filhos falavam sobre isso, né? Então era essa a minha vida. Assim, fui vice-presidente da Assim, Rotary, maçonaria, né? Igrejas, tal, enfim. E, rapaz, aí foi mais ou menos assim. De repente, eu sou um boi no meio de uma boiada. A boiada estourou e me levou junto. E eu fui dormir professor, acordei vice-prefeito de Maringá, né? Nunca me imaginei político, mas em função dessa minha vida muito ativa socialmente, em Assim, Rotary, Lions, maçonaria, enfim, vários clubes de serviços, várias entidades, né? Eu fiquei muito conhecido. Só a escola me dá uma visibilidade muito grande. Eu dei aula para 30 mil alunos. Então, muita gente me conhece, né? E talvez muitas pessoas me conhecerem despertou a atenção para a vida pública, né? E talvez até assim, seria uma maneira de eu retribuir para Maringá, a minha cidade, o que a minha cidade me deu, né? Aqui eu comecei a minha empresa, ela, né, graças a Deus, está muito bem, eu cresci economicamente. Então, a política para mim é isso, é uma maneira de eu retribuir para a minha cidade o que a cidade me deu ao longo aí de 35 anos como empresário em Maringá. Como empresário, não tem o que falar, você é um dos maiores empresários de Maringá, não, do ramo da educação. Não exagera, né? Não, um dos maiores, começou do nada, começou com a moto CG. Com a moto CG. Transformou. Engraçado que eu entrevistei o Joel Malucelli. E a história de vida também, assim, começou do nada. Eu acho que a maioria dos grandes empresários de Maringá hoje é mais ou menos parecida com a minha, com a do Malucelli, que também é uma história muito. Eu vi a tua entrevista maravilhosa, uma história bonita. Ele é um gênio, né? Um gênio, um cara, né? Você imagina, há 76 anos atrás, isso aqui era tudo mato.
estradas para chegar em Maringá era uma aventura, né? Sabe, jipe, aquelas jardineiras, né? As pessoas saíam de cidades prontas, Carlinhos, cidade com todo conforto, e vinham para cá para tentar ganhar vida, para tentar crescer na vida, né? Então, aqui em Maringá não chegou ninguém milionário, dificilmente, quer dizer, não chegou ninguém milionário. As pessoas que vieram para cá vieram para conquistar a vida, para ganhar a vida, né? Então, isso é também a minha vida. Eu cheguei aqui em 65, quer dizer, com os meus pais, eu tinha 3 aninhos de idade, meus pais vieram de uma cidade pequenininha, mas vieram, os pais deles vieram lá do estado de São Paulo. O meu avô, tem uma história muito bacana do meu avô, que ele tinha uma fazenda de café de 200 alqueires em São Paulo. Só que lá a terra era fraca, era areia, né? Então o café lá não crescia muito. Dava aquelas... Eles estranharam com a terra roxa. Aí ele foi convidado para chegar, para vir aqui conhecer as terras do norte do Paraná, né? Rapaz, quando ele chegou aqui e viu aquelas árvores de café, aquilo era uma árvore. Para colher tinha que subir na escada, né? 3 metros de altura, tinha que subir escada, sabe? Meu avô ficou louco. A minha avó que me conta isso. Teu avô ficou doido. Ele chegou lá, em São Paulo, de volta, vendeu a fazenda dele, e vendeu assim, por um preço que pagaram, entendeu? E chegou aqui, comprou a terra e começou a plantar café. Mas aí depois veio a história da geada, tal, né? Enfim. Então, essa, a terra, né? E essa é a história, Carlinhos, de todo mundo que veio para cá. Então, aqui não teve milionário vindo para cá. Eram pessoas muito mais humildes que vieram aqui, né, tentar ganhar a vida. Aí você casou com quantos anos, Anderson? Eu casei com 24. Hoje você tem quantos filhos? Hoje eu tenho 2 filhas. Uma é psicóloga, outra é publicitária. Não moram mais em Maringá, abandonaram o pai. Eu falo que eu sou um órfão de filho, né? A minha filha mais velha, ela foi lá para Londres com 15 anos de idade. Eu mandei ela para estudar lá. Mas qual que era a minha intenção, né? Vai lá conhecer uma escola de primeiro mundo, né? Ver como é que funciona e tal, para trazer... Aí ela viu que, né? É igual o ângulo, né? Não, graças a Deus, a qualidade das nossas escolas de Maringá é muito boa. Inclusive as públicas... Você sofre com isso, né? Porque você tem que competir com o público e não é fácil, não. Não, mas a minha competição é do 6º aninho para cima, que é do Estado. O Estado, infelizmente, já fica mais fácil, né? Mas as escolas municipais são de primeiro mundo, né? Vou pedir licença para você, nós vamos em intervalo comercial e no próximo bloco nós vamos falar um pouquinho da vida política, falar dessa que é a terceira cidade do Paraná, uma das maiores do Brasil, vamos falar de Maringá. Muito bem, estamos de volta para o segundo bloco do Band de Entrevista deste sábado e hoje entrevistando o Edson Scabora. Eu falo sempre no Paraná Notícias, o meu prefeito, o Edson Scabora, com todo o respeito ao meu prefeito Ulisses Maia, um cara que está transformando, mas o Edson é um cara que trabalha junto com o Ulisses Maia, inclusive dando exemplo para o mundo e para os vice-prefeitos que trabalham também, né? Os outros falam, vão seguir o Edson. Geralmente o vice-prefeito é aquele cara que ou serve para pagar a campanha, né? Ou tem muito voto. Ou tem muito tempo de televisão o partido dele, né? Então aí faz a coligação para isso, entendeu? No nosso caso, não. A harmonia entre eu e o Ulisses, e geralmente o prefeito não se dá bem com o vice. É muito difícil você encontrar um prefeito que se harmonize com o vice, né? Nós aqui é o contrário. A gente é muita harmonia, estamos juntos, tudo é discutido em grupo. Isso que é uma coisa bacana no Ulisses. É um cara extremamente democrático, né? Ele é um cara assim, que convence muito fácil as pessoas também, ele é bom de argumento, né? Mas tudo é discutido. Tem uma ideia, ele expõe a ideia, o que vocês acham? Tal? Ele pergunta, né? E aí o grupo que é formado pelos secretários, né? O vice-prefeito e tal, ali a gente discute e ou toca em frente ou aborta a ideia, né? Mas desde 2017, Carlinhos, a gente vem transformando a cidade. Isso que é bom, porque o Ulisses tem uma cabeça muito atualizada, sabe? Maringá é uma cidade que merece um prefeito como o Ulisses, né? É um cara que conhece muito do mundo, trouxe muitas ideias para Maringá
que já estão assim, em andamento e já estão dando retorno. É uma cidade de muita prosperidade. Só para ter uma ideia, o ano passado a arrecadação do município foi 1 bilhão e 800 milhões de reais. Este ano, 2.600, 30% a mais de arrecadação. O nosso PIB é maravilhoso. Pois é, nem a China. A China está crescendo hoje 6, 7%. Crescendo 30%. Mais que todas as cidades do Paraná, né? Do Brasil. Eu não conheço nenhuma cidade que aumentou a arrecadação em 30%. Isso... Sem aumentar impostos. Exatamente. Sem você aumentar imposto, ou seja, apenas aplicando a inflação, né? Então, isso obviamente é em função de ações dessa gestão, né? Mais um dado bacana, lá em 2017, quando nós entramos, nós tínhamos 16 mil MEIs em Maringá. O que é um MEI? MEI é aquele microempresário individual, aquele que arrecada, que fatura mais ou menos 5 mil reais por mês, certo? O que nós percebemos nesse setor econômico, dos MEIs, do pequeno, daquele individual que faz lá o seu pãozinho, o seu pano de prato, que fabrica sua bijuteria e sai por aí vendendo, né? Que 16 mil vezes 5 mil dá muito dinheiro, né? O que nós começamos a fazer? A capacitar esse pessoal, porque se percebia que esse pessoal começava a empreender e desistia. Pelas dificuldades, pelos desafios, carga tributária, enfim, esse é o custo do Brasil, né? O que nós fizemos? A gente começou a capacitar esse pessoal com o Sebrae. Contratamos o Sebrae, que é quem entende desse assunto, né? E esse Sebrae começou a capacitar esse pessoal. Sabe quantos MEIs nós temos hoje em Maringá? 43 mil MEIs. 43 mil MEIs, cara, em vez de 5 mil... dá mais de 200 milhões por mês que esse pessoal faz girar na economia. E uma economia é sadia, quanto mais ela gira, quanto mais o dinheiro muda de mãos. Se sai do meu bolso, vai para o teu, paga imposto. Se sai do teu, vai para o Júlio, paga imposto. Então, quanto mais o dinheiro muda de mãos, mais ele muda, mais eu arrecado, mais a prefeitura arrecada, o Estado arrecada, a União arrecada, né? Então, mais de 2 bilhões e meio que os MEIs fazem girar, circular em Maringá, né? Talvez isso, não só essa ação, mas essa ação somada com mais outras, explique esse crescimento de 30% na nossa arrecadação. E essa gestão, ela tem uma visão também para todo tamanho de empresário. Tem os MEIs, tem os microempresários, tem os médios empresários, tem os grandes empresários. Para cada tamanho, a gente tem uma ação. Lá no Parque Industrial, se um empresário hoje quer montar uma indústria e precisa comprar um terreno para construir o teu salãozão lá, ele vai gastar aí uns 5 milhões de reais. No nosso Parque Industrial, para esse empresário, que é um grande empresário já, ele vai ter até 90% de desconto se ele comprar lá no Parque Industrial. É um fomento, um programa para auxiliar também o grande empresário. Trazer emprego e renda, né? Lógico, ele vai gerar renda, ele vai dar lucro para o município. Naquele momento que ele comprou o terreno com esse desconto, tudo bem, a prefeitura desembolsou, entre aspas, né, um dinheirão, 90%, mas a média é 70% de desconto. Então aí, um terreno de 10 milhões, ele ganhou 7 milhões de desconto. 7 milhões de desconto. Mas ele vai gerar emprego, ele vai gerar renda, vai pagar imposto, enfim, vai fazer a máquina girar, né? E aquela história, economia sadia é o dinheiro circulando. Circulou, paga imposto. É fora que gera emprego dentro e também fora da própria empresa, né? Que fomenta, sim, né? Ó, vou te dar um outro exemplo. Agora, com a nossa academia maior, que é a nossa UEM. A UEM, ela é a maior criadora de matriz de tilápia do Brasil. Sabia que 70% das tilápias, das matrizes de tilápias, é feita aqui na UEM? Não sabia. Pois é. Você sabe quanto que isso faz girar no mercado brasileiro? Muito dinheiro. 7 bilhões de reais. Diretamente. 40 bilhões indiretamente.
de Maringá, através da nossa UEM, está saindo aí 7 bilhões movimentando a economia. Né? Então, esse foco que nós temos no pequenininho, no médio, no micro e no grande empresário, sabe? Para cada tamanho de empresário, uma ação está aí fazendo com que a nossa cidade seja mais próspera do Brasil. Wesley, na gestão passada você era só prefeito, só vice-prefeito, mas ajudava o prefeito a administrar. Isso. Dessa vez você é vice-prefeito ajudando a administrar e também secretário. Secretário de aceleração, acelerar a cidade. E turismo. Isso, é. Qual que é a função da Secretaria de Aceleração Econômica e Turismo? Acelerar a nossa economia, ou seja, incentivar os empresários a empreender, né? Por exemplo, os MEIs é um berçário de grandes empresas. Lá, há 76 anos atrás, quando o Maringá começou, vieram para cá um comerciante que abriu a venda, lembra da venda? Vendia de tudo. Tinha os docinhos, né? E tal. É, que quando chovia você tinha que ir lá atrás, né, rapar era uma enxada virada. Isso, entendeu? Aquele cara ali... O Júlio está vendo aqui, ele está ali fora, ele está danizado. Tá aí, né? Porque nem, não passou por isso. Então, essa pessoa que veio de um outro lugar, se instalar aqui em Maringá, montou lá a sua mercearia zizazinha, pequenininha, né? Hoje, você não vai acreditar, mas o supermercado está de canção. Eu não me lembro o nome, mas tinha uma mercearia dessa que você está falando lá na Operária, descendo a Riachuelo ali. Isso. Eu não lembro o nome. Então, uma delas foi fundada pelo Nogaroli, pelo pai do nosso Jefferson Nogaroli, gigante. Que hoje virou inclusive, eu vou entrevistar um dos maiores supermercados do Brasil. Então, ele foi um MEI, o pai do Jefferson foi um MEI. Olha só o que virou hoje, 70 anos, depois, nem sei quanto tempo que... Mas uns 50 anos depois. Então, se eu ajudar esse pequenininho, esse MEI, né, capacitando esse cara, instruindo ele, quem sabe daqui a 50 anos, né, talvez até com uma outra geração, se transforme numa grande, numa mega de uma empresa, gerando milhares de empregos. Né? O Ulisses tem uma preocupação também com a cultura, né? Vários eventos musicais, inclusive confirmou agora o Barramalho. É o Barramalho no dia do trabalho, né? A questão de eventos em Maringá faz parte da construção da cidade turística que nós queremos. O turismo, Carlinhos, é um setor econômico novo para Maringá. Nós estamos trazendo, construindo um novo setor econômico para Maringá. Inclusive, pessoas não têm ideia desse investimento. Por exemplo, o Natal, o que gera de dinheiro, de renda. Né? Isso, então. Aí que está. Uma das minhas funções enquanto secretário é você incentivar o empreendedorismo, incentivar as empresas, atrair empresas. Mas mais do que isso, assim, numa ousadia da nossa cidade, é você criar um novo setor econômico em Maringá, que é o turismo. O turismo é um setor que a cada um real de investimento do poder público, retorna 7 para os cofres públicos. Olha só. E ele é muito capilar, ou seja, desde o pipoqueiro, lá na praça, turismo movimenta até muito, o hotel, né? O dono do hotel, shoppings, restaurantes, todo mundo ganha dinheiro, sabe? Então, imagine Maringá virar uma Gramado. E como é que Gramado fez? Começou pelo Natal. 7 loucos empresários. Gramado, Carlinhos, há 40 anos atrás, tinha 14 mil habitantes. O que esses 7 empresários fizeram? Vamos decorar a cidade de forma mais ousada? Todo mundo criticou, como nós também fomos criticados aqui, né? Todo mundo meteu só pau. Recebe crítica quem não faz. Quem não faz, exatamente. Quem não recebe. Olha, né, hoje, 40 anos depois, o que virou Gramado? É um turismo o ano todo hoje, né? Entrou no roteiro turístico do mundo. Será que Maringá também, né? Nós temos potencial turístico e estamos investindo nisso aí. A Maringá Encantada, né, é a prova disso. Nós começamos em 2017. Logo em 2017, a gente investiu naquela época lá 4 milhões e meio de reais, né, para decorar a cidade. Aumentamos a arrecadação em 11 milhões de reais. No primeiro ano, logo de cara, já deu lucro. Eu investi 4,5, entrou 11 a mais nos cofres. Em 2018, no segundo Natal Encantada, nós investimos novamente 4 milhões e meio,
e aumentamos em 25 milhões de reais. E olha só que coisa interessante. 25 milhões de reais entrando para os cofres públicos, fruto desse investimento, 25% desse dinheiro que entrou novo, que não ia entrar, eu tenho que obrigatoriamente mandar para a educação. 25 milhões, 25% dá quase 6 milhões. Quer dizer, 6 milhões, olha só, isso reflete investindo mais na 4 milhões e meio em decoração de Natal, me proporcionou um aumento de 6 milhões para o orçamento da educação. 15% obrigatório para a saúde. Então, se eu não tivesse investido os 4 milhões e meio no Natal, eu não teria 6 milhões para mandar para o orçamento da educação. Então, é inteligente você investir em novos setores econômicos, no caso do turismo. Estamos investindo forte. Reformamos a Praça da Pernambucana, ficou maravilhosa, linda. Você vai ver ela decorada para o Natal. A Rocha Pombo. E este ano a gente começa a reformar o nosso eixo monumental, que vai desde a Catedral até a nossa Vila Olímpica. Tudo isso passando, né, a Catedral, a Praça da Prefeitura, a Getúlio Vargas vira um calçadão maravilhoso, um projeto muito bonito, moderno, atual, né? Então, assim, Maringá vai virar a Paris brasileira. Você imagine esse eixo monumental da Catedral, segue reto até a Vila Olímpica lá, decorada no Natal. Vai ficar uma coisa muito bonita. Como é gostoso entrevistar quem você tem afinidade e gosta demais, né? Sou muito fã do Edson. O Edson é um cara que transformou a educação dessa cidade, vem ajudando a transformar a nossa cidade. Edson, muito obrigado pela entrevista. Privilégio te entrevistar. Sou seu fã, você sabe disso. Obrigado. Eu que agradeço, estamos aí sempre à disposição e vamos, né, transformar essa cidade aqui numa segunda Gramado, para ser roteiro turístico do Brasil inteiro. É isso aí. No próximo sábado, meio-dia, eu estarei com você. Muito obrigado, que o Espírito Santo de Deus te ilumine. Band Entrevistas, oferecimento Cressol. Vem junto, somos a Cressol.